Opa, e aí galerinha, antes de começar esse vídeo, só queria dar um aviso aqui, antes que alguém venha falar nos comentários: "Ah, Samui, como assim começando o ano? Nem tá no começo do ano." É que esse vídeo era pra ter postado no começo de 2024, mas como vocês viram, agora eu vou estar postando alguns vídeos que eu não pude postar no passado. Mas enfim, galerinha, é só isso mesmo, só queria dar esse recadinho pra não gerar dúvidas, e é isso, aproveita e gameplay.